4, na próxima sexta-feira, participe dessa assembleia. Vai ter ônibus aqui na região. Eu deixei com o Fernando aqui uma lista para ele ver o nome das pessoas que vão. Eu espero que as pessoas aqui participem mesmo, porque é muito importante. Esse ano aqui está muito difícil em fazer acordo. A proposta do pessoal esse ano, sabe qual é a proposta deles? É congelar o dissídio coletivo por 3 anos. A proposta do grupo patronal é vocês ficarem sem reajuste durante 3 anos. Então essa é a situação que nós estamos enfrentando. Empresa mandando embora, não tem dinheiro para pagar. Muitas empresas com fundo de garantia atrasado. Então realmente o negócio já era difícil, agora está pior. E o sindicato tem que se virar, tem que correr atrás. Agora, nós não podemos abrir mão do nosso reajuste salarial. Porque a grande verdade é a seguinte: quanto menos dinheiro no bolso do trabalhador tiver, mais a crise vai se aprofundar. Então, eu estou dizendo isso para que a gente acorde. Nós estamos em campanha salarial, nós temos uma única oportunidade por ano para fazer uma boa campanha ou uma má campanha. Se fizer boa, beleza. Se fizer ruim, nós só vamos reclamar no ano que vem. Se tiver de ir para a greve, vocês estão dispostos a acompanhar o sindicato? Quem vai para a greve, levanta o braço aí. Ó.